aniversário do Santa Helena, número de dois ainda, Thiago Romo trabalha muito bem, olha ele, vai levando, vai fazer o cruzamento, parou, olha, chegou a marcação, que drible do Thiago Romo, mais um, vai fazendo ali, é falta em cima do Thiago Romo, fez fila ali do lado direito, Cássio. Com 9 pontos. Os gols do Iporá foram marcados por Thiago Rômulo duas vezes, aos 43 do primeiro tempo e aos 18 do segundo tempo. Tirou a defesa pela esquerda e finalizou para a rede. Final de jogo, Aparecida 1, Goiânia 3.